Mais uma vez, bem-vindos ao canal da Madeira. Hoje eu vou ensinar aqui como pirografar numa cuia. Então essa aqui é uma cuia que eu estou fazendo para um colega meu, um amigo. Então ele pediu para mim colocar os anos que ele trabalhou comigo, né? De 2012 a 2020, e fazer o desenho de um caminhão. Porque ele era motorista, caminhoneiro. A parte ruim desse trabalho é que essa cuia aqui, ó, quando você passa o pirógrafo, ela começa a. Ela tranca. Eu vou tentar mostrar aqui, ó, de perto, o que que acontece. Aqui, ó. Ó. Aqui eu já passei, ó. Então ela fica com esse queimadinho aqui, ó, da bordinha. E ela fica com esses pingos aqui, ó. Então se ela fosse feita a laser, ela ia ser perfeita demais. Só que aí que tá, ó. Quando ela estiver pronta, vocês vão perceber que esse detalhe aqui, ó, é o que vai deixar ela meio rústica. Ela é uma cuia usada, né? Aí eu dou uma lixada nela. E aí passo o pirógrafo. Pego o molde. Coloco aqui, né? Aí o segredo para fazer, você bota o papel carbono, aí coloca a letra ali, imprime no computador, né? E aí vem com a canetinha, de preferência vermelha, e risca. Aí você vai tirar ela. Aí ela vai estar marcadinha. Agora vocês vão ver quando eu passar aqui no caminhão, ó. Só que o detalhe é, você faz um e já queima. Porque se você fazer os dois aqui, ó, quando você começar a botar a mão, o papel carbono vai ficar marcado, manchado. Então aqui eu vou prender o celular para poder riscar com a caneta. Então aqui, pessoal, ó, você pega o papel carbono, né? Daí coloca aqui, como dá pra ver aqui por baixo. Daí você pega a impressão, que aqui no caso foi esse caminhão aqui. E aí você vem com ela e coloca. Aí dá pra ver que ela tá toda amassada, ó. Só que não importa, porque vai ficar o formato do caminhão. Aí o que que você vai fazer? Você vai ir direto aqui nos detalhes, ó. Você vai vir e daí você vai riscar o retrovisor, ó. Entendeu? Aí vem e desenha a volta do caminhão. Agora, no caso, a caneta não está marcando. Mas lá embaixo está marcando. Então, bom é pegar uma canetinha que ela risque e fique a marcação. Aí, ó, você vai riscar todas as laterais. Eu vou ir direto nos detalhes aqui para o vídeo não ficar muito grande. Aí você vem no farol, ó. Risca os dois farolzinho. Daí você vai vir no paralama aqui, ó, entendeu? Aí você vai acabar desenhando aqui os detalhes do caminhão, ó. Vamos passar aqui para as rodas, ó. Aí aqui tá a roda, ó. Você vai desenhar uma roda, um contorno. Aí essas coisinhas que estão enroladas, embolorada aqui, sei lá, amassado, você também vai tentar desenhar, ó. Depois de pronto, vocês vão ver como é que fica, ó. Aí aqui você vai seguir a sombra, ó, e vai para outra roda. Só que esse aqui é um desenho, como eu trabalho com coisa, eu vejo caminhão, eu vejo carro, então eu já sei como é que é mais ou menos o desenho. Então eu já sei que, por exemplo, aqui, ó, pega pertinho, aqui tem uma escadinha, ó, não chega muito perto, não deixa a luz. Aqui tem uma escadinha, ó. Aí aqui você vem, ó, e risca todo o contorno do caminhão. E aí você vai fazendo vários contornos aqui. Aí depois, na hora de tirar, vocês vão ver o caminhão pronto. Então aqui, pessoal, eu risquei com a caneta, ó. Aí eu fiz os maiores detalhes possíveis. Aí como ele ficou muito escuro em certas partes, eu não consegui ver bem. Então nesse ponto eu tive alguma dificuldade, porque o desenho é escuro. Mas no final vai ficar legal. Então agora eu vou tirar aqui.
Talvez apareça mais algum detalhe quando tirar o plástico. Mas é isso daí mesmo. Então eu vou tirar aqui. Ver essa outra parte aqui pra não. Tá aqui. Aí aqui você tem que tirar com cuidado, ó. Porque senão ele vai arranhar o desenho. Então aqui é o que eu falei, ó. Você consegue ver que ficou um caminhão, ó. Entendeu? Então ó, eu vou dar uma melhorada aqui, ó. Onde não aparece. Só que quando eu queimar com pirógrafo, vai ficar mais interessante. Vai ficar bem melhor. Com isso daqui já dá pra desenhar aqui que já vai dar pra ver que é um caminhão. E aí, assim como a ideia é ser rústica, porque é no pirógrafo, não é laser, com isso daqui já dá. Aí, por exemplo, aqui eu já sei que deve ter alguma coisa, ó. Então eu já risco, ó. Só que agora não dá pra ver, ó. Aí aqui vem a cabine, vai vir a porta. Entendeu? Então é isso daí. Aí agora a situação do pirógrafo. Eu só vou começar. Você vem aqui, daí você liga ele, você vai até o fim, que nem eu já havia explicado, aí você volta. Deixa mais ou menos ali. Daí você vem com ele. Avermelhou a ponta. Aí, ó. No caso, foi até o fim, aí voltou. E aí você vai começar a riscar, ó. Só que se você tocar aqui em qualquer partezinha, ó, ela vai sair, ó. Ainda mais quando tá com suor, assim, tá calor, ela sai. Então você vem riscando. Só que essa cuia já é meio complicada, ó. Ó. Aqui no caso, ela vai queimar mesmo. Ela vai ficar umas partes pra dentro, ó. Porque ela é uma madeira muito seca. Então às vezes você tem que tirar o excesso de alguma coisa que ficou ali, ó. Que daí não deixa ela queimar, ó. Aí praticamente vai ser uns pinguinhos aqui que vão fazer, ó. E aí você fez o primeiro risco. Aí você vai aumentar ele, ó. Ó, se eu passar ele não tá queimando, ó. Então eu vou meio que dá uma forçadinha. É bem chato essa parte aqui, ó. Aqui eu já forcei demais, ó. Então eu vou ter que tentar fazer toda ela assim, ó. Senão vai ficar muitas partes marcadas, ó. Se forçar demais, ela atravessa essa cuia aqui com calor. Então, que nem eu falei, ó. Mas no final vai ficar bonito. Então, para o vídeo não ficar longo, eu vou terminar aqui e já vou mostrar ele pronto. Aí tá. O caminhão tá desenhado. Tive muita dificuldade, porque ó, até pro barulho, ó. Vocês conseguem ver que a madeira tá seca, totalmente seca. Então, ó, de longe, você consegue muito bem perceber que é um caminhão, ó. Entendeu? Ficou bem semelhante ao desenho. Agora eu já botei fora, não tem como ver. Aí aqui, ó. Essa aqui é a maior dificuldade, ó. É você conseguir apertar, porque tem uns lados que você acaba queimando mais, ó. Mas aqui dá pra ver, ó. As rodas. Aqui. A grade da frente. Os faróis. Os pneus. A direção aqui. Então, como eu falei, ó. Isso aqui é um pirógrafo. É uma coisa antiga. Agora, pra finalizar, eu vou passar uma lixa. Uma lixinha aqui. E aí a imagem pronta vai aparecer agora. Então, aí tá, pessoal. Passei a lixa. Aí saiu aqueles queimados em volta.
E agora tem um outro desenho aqui atrás, só que eu não vou mostrar para a pessoa pediu para não ser identificada. E quando eu passar o verniz, vai mudar totalmente a cor da cuia. Então é isso daí, ó. Fica tipo uma caricatura. Canal da Madeira, aqui, o marceneiro, é você.